Na tomada, primeira bateria ganhei, consegui repetir o primeiro lugar nas outras duas e eu quero agradecer primeiramente a Deus porque ele me ajudou eu ganhar de novo, a minha família e aos meus patrocinadores. Eu consegui o vice-campeonato aqui na aldeia e eu estou muito feliz. Gabriel Kahnke. Parabéns a todas as equipes, né? Então, a gente tem que finalizar só na 2, né? Nós vamos ter que dar uma dica de apoio. Isso é muito importante, né? Claro, né? Eu comparo aqui a vocês a vitória, pode ser uma morte, enfim. Então, vocês também fazem o que eu falar.